Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Daniel Lopes é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero nesse vídeo contar para você algo muito estranho que aconteceu esses dias aqui e dizer que isso que aconteceu comprova uma teoria que eu tinha de que algo muito preocupante está acontecendo. Vou mostrar para vocês em detalhe. E antes de a gente entrar no assunto, quero lembrar a vocês que você ainda pode garantir a sua vaga no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023. Nesse Clube de Leitura, a gente vai estudar 12 livros no ano, um livro por mês. A gente tem aula semanal, live mensal para tirar dúvida, grupo exclusivo lá no Instagram. E além dos 12 livros que a gente vai estudar, tem mais dois livros bônus. Link aqui embaixo, você faz a sua inscrição, garante já a sua vaga por tempo limitado. No segundo link aqui embaixo, você pode adquirir os 14 livros, tá? Que eu separei a dedo para vocês aqui, para a gente poder estudar. E esses livros estão com 51% de desconto. Você vai levar 14 livros pagando, em vez de quase mil reais, você vai pagar 468, reais, tá? Livros clássicos como Dostoiévski, esse aqui que é indispensável para você entender o que está acontecendo no mundo hoje, esse aqui que é fundador. Do conservadorismo. Então, vale muito a pena, tá? Link aí embaixo, aproveita. Pessoal, vocês já ouviram falar naquela história de que o, o celular escuta o que você está falando e ele depois coloca propaganda sobre isso para você? Já aconteceu isso com você? Então, pessoal, aconteceu algo muito estranho comigo exatamente uh, nesses, nesses dias aqui, no dia de ontem, e eu vou compartilhar aqui com vocês, tá? Primeiro eu quero perguntar, já aconteceu com você de você pesquisar alguma coisa na internet e depois aparecer uma propaganda sobre aquilo? Vamos supor que você está querendo comprar um celular novo, aí aparece uma propaganda exatamente daquele celular. Só que as coisas vão ficando mais estranhas do que isso. Porque não é aquilo, apenas aquilo que a gente pesquisa na internet, que o computador começa a sugerir o computador e o celular. Às vezes coisas que nós falamos também. Vou contar algumas experiências que eu tive para vocês. Muito tempo atrás eu comecei a perceber que coisas que eu estava querendo, comp querendo é, comprar ou pesquisando na internet aparecia propaganda. Vamos supor, né? ah, alguns anos atrás eu estava pesquisando comprar um computador novo. E aí não comprei, mas começou a aparecer um monte de propaganda daquele mesmo computador que eu pesquisei na internet. Beleza, até aí tudo normal. Mas alguns anos atrás eu percebi que não era só o que a gente pesquisava, era o que a gente falava também. Vou contar uma experiência. No final do, do ano de 2000 e talvez 2019 ou 2018, eu estava num jantar com um amigo e eu comentei com ele. A gente estava falando sobre surf e tal. Não sei se vocês sabem, mas eu surfo, né? Depois posso até colocar alguns vídeos aqui é, comprovando para vocês que eu surfo. né? Vídeos não, não muito antigos, vídeos recentes, tá? E a gente estava conversando sobre surf e a gente estava conversando sobre a rixa que havia. Entre surfistas brasileiros e surfistas havaianos lá no Havaí. Às vezes acontecia ali de ter alguma encrenca né, de brasileiros com havaianos e tal. E a gente estava conversando sobre isso, sobre algumas dessas encrencas de surfistas brasileiros com surfistas havaianos lá no Havaí. E depois do jantar eu fui dormir. Antes de dormir peguei meu celular e o celular me sugeriu um vídeo exatamente sobre o assunto que eu conversei com esse meu amigo. Dessa rixa entre surfistas brasileiros e surfistas havaianos. Ou seja, o celular estava no meu bolso, em cima da mesa. É, muito provavelmente ele, ele conseguiu absorver o conteúdo da conversa. Pensou é, que eu gostei ali daquele conteúdo. E a, me sugeriu exatamente um vídeo sobre aquilo. Depois aconteceu um outro caso também curioso comigo. Que eu estava surfando aí... Tive uma, uma questão ali de ficar meio agarrado numa correnteza e tal, e aí eu deixei, eu pensei assim: vou deixar que a, a própria espuma da onda me leve de volta para a areia. Aconteceu isso comigo, eu conversei isso no, logo depois que aconteceu com a minha esposa, e depois fui pegar o celular. O celular me sugeriu um vídeo sobre isso também, um surfista havaiano explicando como às vezes você está preso na correnteza, é melhor você deixar a própria força da onda te empurrar de volta para a areia. Beleza, duas situações assim. E eu já pergunto, já aconteceu isso com você? Se já aconteceu, coloca aqui embaixo. Só que o negócio subiu de nível. Primeiro, o celular começou a, a sugerir coisas que você pesquisou, digitando, escrevendo. Depois, o celular começa a te sugerir coisas que você falou. Só que começaram a surgir ocasiões em que o celular começa a sugerir coisas que você pensou. Aí é muito mais estranho. É estranho. Mas eu vou mostrar depois uma explicação possível para vocês, tá? Uma pessoa, uma conhecida minha, disse que estava indo lavar roupa e aí a máquina de lavar estava parada há um certo tempo. Na hora que ela abriu a tampa da máquina de lavar roupa, ela viu um, um pouco de mofo na tampa. E essa pessoa pensou: caramba, preciso comprar um produto para tirar esse mofo. Logo em seguida, pegou o celular e o celular sugeriu para ela uma um produto para tirar mofo, é como é, que que retira mofo, né? E ela disse: "Eu só pensei". Eu não falei, eu tava sozinho em casa, eu apenas pensei. Isso já aconteceu várias vezes comigo e ontem aconteceu algo assim que foi bem evidente, tá? Vou explicar para vocês. Antes de gravar o vídeo, fui dar uma geralzinha na minha barba, né? Eu faço com uma, uma maquininha, né, de barbear, tá? Separei ela aqui para mostrar para vocês, né? Todo dia ali eu dou uma ajeitada e eu fui fazer a uh, ajeitar aqui a barba, mas eu queria fazer uma linha, uma linha reta aqui, né? Saindo aqui mais ou menos da orelha e vindo até aqui. E aí eu percebi, né? Na hora lá de fazer, quando eu terminei, eu vi que eu avancei um pouco, que eu fui meio muito para baixo, né? Tinha que ter sido mais em cima. Isso eu tava no banheiro, olhando no espelho, né? Fazendo a barba e o meu celular tava nesse escritório aqui. O banheiro é aqui do lado. E eu tava sozinho também, não tinha ninguém perto, não conversei com ninguém, silêncio total. E aí eu fiquei me olhando no espelho e falei: caramba, tinha que ser feito uma linha assim. Aí eu fiquei imaginando, né, da próxima vez eu vou colocar o dedo e vou fazer dessa forma assim, para não poder descer, né, mas para conseguir fazer a linha reta. Para minha surpresa, quando eu cheguei e sentei no computador para gravar o vídeo, abri o computador, o vídeo me sugeriu uma propaganda, que eu vou mostrar a imagem aí para vocês. Uma propaganda de um produto que eu nunca vi, que eu não sabia que existia, que é um produto que é tipo um uma estrutura de plástico transparente que você segura perto do rosto para dar o contorno da barba. Dá uma olhada na, na imagem que eu vou deixar para vocês. Eu nunca vi esse produto, eu não sabia que existia isso, eu não pesquisei sobre isso, eu não falei sobre isso. O celular não estava comigo na hora, ele estava aqui nesse escritório e quando eu sentei, o computador também não estava, né? Na verdade, eu vi a propaganda no computador, não no meu celular. Quando eu sentei, eu vi exatamente essa propaganda do negócio que um minuto antes eu estava com o dedo aqui, né? com a, com a máquina pensando, a próxima vez eu vou fazer com o dedo, né? Existe uma explicação possível para isso? É difícil né, a gente imaginar como é que pode isso, né? Logo na sequência, eu não estava pensando sobre isso antes, eu nunca pesquisei sobre isso, eu não sabia que esse produto existia. Tá? O que, que a gente pode depreender disso? A gente pode depreender que a gente precisa ter noção do tipo de tecnologia que nós temos hoje. Na Gazeta do Povo, onde eu escrevo meus artigos de geopolítica todas as quartas-feiras, inclusive fica uma dica, uma sugestão para você assinar a Gazeta do Povo, e ter acesso a conteúdos exclusivos, não só meus, mas de grandes expoentes do jornalismo nacional. O link está aqui embaixo para você assinar com um descontão especial, a Gazeta do Povo. E No dia 7 de 12 de 2021, do ano passado, eu escrevi um artigo chamado Elon Musk não quer apenas Marte, mas ele quer o seu cérebro. E nesse artigo a gente falou sobre a empresa dele chamada Neuralink, onde ele faz implantes, que é, ele tem a proposta de fazer implantes cerebrais para ajudar pessoas que têm problemas de motores e neurológicos, beleza. Nesse artigo, eu mostrei para vocês que existem é, muitos debates envolvidos nessa proposta, porque muitos dizem que isso pode trazer um problema de, é, de segurança para a pessoa, né? de você ter os seus pensamentos ali analisados, e ele, o Elon Musk tem dito que não esse produto é muito seguro, né? Ele pode ser removido com segurança, mas as questões de segurança vão muito além disso dele poder ser removido, porque o chip que é que ele quer implantar no cérebro das pessoas pode, apen pode não apenas estimular as ondas cerebrais e fazer pessoas com problemas neurológicos vencer esses problemas, mas uh, nós fomos informados de que através da, da, das propagandas sobre o produto da Neuralink, de que além de estimular as ondas cerebrais, o chip também pode registrar a atividade cerebral. Ou seja, né, diante de um benefício de resolver um problema neurológico, ou talvez até num futuro, como eles prometem, entrar na internet usando o próprio cérebro, as pessoas podem ter as suas ondas cerebrais registradas. O problema é que já existe tecnologia capaz de traduzir pensamentos em palavras. E não são tecnologias novas, não. Em 2016, pesquisadores da Universidade de Oregon criaram uma máquina capaz não apenas de ler o pensamento, mas exibir imagens dele. Imagina, você pensa numa, numa cadeira, e a imagem da cadeira que você está pensando aparece na máquina. A né? tradução de ondas cerebrais para imagens e palavras. Em 2019, cientistas da Universidade da Califórnia conseguiram transformar pensamentos em voz. Você está pensando assim, ah, hoje eu preciso passar no supermercado comprar papel higiênico. Ele transforma isso num áudio. Em 2019, Universidade da Califórnia. No ano de 2021, é, membros do Instituto Caltech, que é o Instituto de Tecnologia da Califórnia, desenvolveram um aparelho de ultrassom que consegue ler a mente da pessoa e com isso prever as suas atitudes, ok? Será que os nossos computadores e aparelhos celulares já estão com esse tipo de capacidade? Não sei. Será que eles já implantaram a gente? A gente nem sabe. Talvez no, no dente ou no nascimento, alguma coisa assim. Não sei, tudo é muito especulativo. Agora, o que nos preocupa é o que aconteceria se esse tipo de tecnologia caísse nas mãos ali de um tirano. O que, que aconteceria, né? Isso aí poderia viabilizar aquela ideia do, do George Orwell, né? De delito do pensamento, né? É, é, ou seja, penalizar o cidadão meramente por ele ter pensado algo que não se adequa ao status quo. Seria aquela teletela do 1984 elevada à máxima potência. Né? A gente tem ficções de livros que viraram filmes, como Minority Report. Essa tecnologia poderia viabilizar o um Minority Report, né? uma vez que a análise das ondas cerebrais poderia levar a detenções antes mesmo. Que, antes mesmo, perdão, que os delitos fossem eventualmente cometidos. Ou então, realizar o sonho do Charada no filme Batman Eternamente. Não sei se você viu esse filme, depois coloca aqui embaixo se você viu. Uh, nesse filme, o vilão, que é o Charada, ele criou um dispositivo chamado VOX, que tem a ver com voz, né? Que, conectado assim à testa do usuário, permitia que o conteúdo da televisão fosse transmitido diretamente para o cérebro do espectador, dando uma sensação ali de imersão total ou de realidade aumentada. Porém, o grande detalhe é que esse aparelho também permitia acessar as ondas cerebrais de quem utilizava de forma que o charada pudesse descobrir os segredos mais íntimos de cada pessoa e isso dava ao vilão uma enorme inteligência, um enorme conhecimento e muito mais do que isso, poderia ajudá-la a descobrir quem realmente seria o Batman, né? Ou a identidade original do Batman, o como, como explicar, né? Isso. Eu não sei exatamente como explicar. Essas tecnologias poderiam explicar, talvez, né? Como é que pode você no banheiro pensar uma coisa, né, na hora lá de fazer a barba e ele te sugerir um equipamento para resolver esse problema um minuto depois, logo na sequência? O equipamento que eu nunca vi, não sabia que existia e não pesquisei sobre isso, não comentei com ninguém sobre isso. Foi algo que eu pensei, botei o dedo, fiz assim, imaginei como seria resolver essa situação. Como explicar isso? Muito difícil explicar. Mas isso tem acontecido, não foi a primeira vez que aconteceu comigo, e eu quero saber se já aconteceu com você, deixe seu comentário aqui embaixo, e o que, que você acha? Como seria esse tipo de tecnologia nas mãos de líderes aí tirânicos? Como é que esse negócio ia ficar? Ia ficar um negócio muito estranho, não é não? Queridos, deixa aqui um abraço para vocês, fico convite para vocês estarem conosco no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023. 12 livros por ano, um livro por mês, live mensal, aula semanal, grupo para tirar dúvida e os livros com descontão especial, links aqui embaixo, e me diz sua opinião sobre essas coisas estranhas. Será que eles já são capazes de ler os nossos pensamentos? Dê sua opinião aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus. Examinei todas as coisas, aí, tem que é bom. Valeu!